botar para responder vocês, referente que eu falei que ia responder, né? Qual o nome da escova Polvo? Escova Polvo. O nome da escova. Eu acho que é esse o nome, gente. Sempre chamei de escova Polvo. Você tem vontade de botar mega? Nunca tive vontade de botar mega, não, gente. Só trança mesmo. O meu cabelo não é nem muito duro, nem muito mole. Meu cabelo é um tipo de crespo cacheado, tá? E ele é um black muito fino, gente. Meu cabelo é muito fino. Você toca nele assim, você puxa ele já parte. De fazer as hidratações caseiras. Eu nunca fui de ficar fazendo hidratação caseira. Uma vez que eu fiz só foi com café, porém hoje é experiência, não gostei. E fiz com maisena, que foi a experiência que eu mais gostei, mas nunca parei pra colocar banana, abacate, fruta. Nunca coloquei esses negócios no cabelo. Não vai usar mais trança, vou usar trança sim, porém tô dando um tempinho pra poder cuidar do meu cabelo, que ele tá muito frágil, muito quebrado. E aí tô cuidando dele direitinho e depois eu volto com minhas trancinhas. Oi, ok. Não sei não. É sua cara, procure seu lugar, me dá essa ousadia. Que eu, Wesley? Você tá o quê? Você tá com preguiça, levante pra botar comida. Olha o que eu tô fazendo, ó. Bem pouco. Oh. Aí na cara, distraído. Olha o que eu tô fazendo aqui. Eu tô arrumando meu quarto. Você pode ir? Meu pai! Aqui é a minha modelo do dia. Posso falar meu nome? Pode. Meu nome é Lohane Veganon, Stephanie Smith, Bueno de Rahá, de Raioleza, de Bela de Esquiz. Gente, eu sempre queria ter uma irmã, minha mãe nunca me deu, né? Eu ele veio. Aí,